apóstolo. Bendito seja Deus que nos reuniu ao Deus que ressuscitou Jesus entre os mortos, também dará vida aos nossos corpos mortais pelo seu Espírito que habita em nós. Romanos 8, 11. Para que nós possamos ter vida e vida em plenitude, para que Deus nos devolva a dignidade que havíamos perdido por causa do nosso pecado, precisamos assumi-lo e publicamente dizer: Senhor, tenha piedade de nós. Vamos então tomar consciência desses pecados e, cantando, supliquemos a misericórdia de Deus, nosso Pai. Awesome.
Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, Jesus, vendo as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo disserem todo tipo de mal contra vós por causa de mim. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Das palavras do Santo Evangelho, queridos irmãos e irmãs, perdoem os nossos pecados e nos conduzam à vida eterna. Amém. Por que nós chegamos a esta conclusão e nos exaltamos? Para que a palavra de Deus, proclamada nesse Santo Evangelho, nos conduzam à vida eterna e proporcione a conversão, a mudança de vida dentro de nós, porque é feliz todo homem, toda mulher, que orienta a sua vida pelas bem-aventuranças. O programa de Jesus, o programa de salvar a humanidade, o programa que vai fazer com que nós um dia possamos viver eternamente no céu, passa exatamente pela observância dessas oito bem-aventuranças. E Jesus dá um passo além daquilo que nós podemos fazer. Basta que nós vivamos as bem-aventuranças. Olhai como ele começa. Primeiro ele fala dos pobres do espírito, necessidade de desprendimento, e não estarmos apegados às coisas materiais, às coisas que passam. Depois, bem-aventurados aqueles homens e mulheres que são aflitos. Aflitos por causa de quê? Dos oprimidos, dos excluídos, aqueles que são esmagados, aqueles que são apunhalados pelas costas, aqueles que não encontram vez de negócio neste mundo do capitalismo selvagem, neste mundo que explora, neste mundo que quer levar a vantagem. Então, todos aqueles que estão revoltados por causa dessas injustiças que se cometem são bem-aventurados. Mas devemos nos que seremos muito bem mais aventurados. Uma vez aflitos, se nós clamarmos pela justiça divina, bem-aventurados os mansos. Nós, agora, iniciamos um mês, consagrando os membros do apostolado de oração, vive a máxima. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração, o meu coração, semelhante ao vosso. Mansidão significa também. É exatamente a simplicidade. Significa exatamente colocar-se à disposição para que Deus possa realizar o seu projeto dentro de nós. Mas se não, significa exatamente a obediência ao projeto de Deus. E é por isso que Jesus diz: são bem-aventurados todos os homens e todas as mulheres que são mansos por causa exatamente do Evangelho. Amém? Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça. A fome e a sede de justiça. Aqueles homens e mulheres que clamam pela justiça. E nós vivemos num mundo injusto. Nós apelamos pelos tribunais. Nós apelamos pelo Senado. Nós apelamos pelos ministros da justiça. Mas lembremos que a justiça humana é sempre uma justiça falha. Quantos juízes condenam as pessoas inocentes?
quantos juízes, quantas pessoas estavam nos presídios injustamente. Passa um ano, passa dois anos, passa três anos, depois, foi um erro da justiça. Mas o cidadão já ficou no presídio durante tanto tempo. E quantas pessoas estão sendo absolvidas quando são inocentes, são culpadas, são pessoas que cometeram os crimes, mas eles estão andando por ali. A justiça humana é uma justiça que se alicerça no quem corre mais, que oferece a melhor oferta, vai atrás de um melhor advogado e sai limpo, pura e simplesmente ileso de um crime que ele próprio cometeu. E é por isso que Jesus diz: bem-aventurado os jovens e as mulheres que têm fome e sede de justiça, porque essas pessoas serão saciadas. Bem-aventurados os misericordiosos, aqueles que têm pena, que têm compaixão, aqueles que sabem perdoar, aqueles que sabem dar a volta por cima, aqueles que conseguem olhar nos olhos olhar nos erros dos outros e dizer: apesar dos pesados, ele me perdoa. Vamos fazer as pazes, vamos nos reconciliar, vamos andar de mãos dadas, vamos reconstruir a nossa vida, vamos recompor a nossa família, vamos recompor a nossa comunidade. Nós que nos ofendemos aqui na nossa comunidade, bem-aventurados, misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, a pureza do coração, a pureza do olhar, a pureza do falar, a pureza do agir, a pureza do ser. Bem-aventurados os puros. Pureza nas palavras que a gente usa, nos nossos relacionamentos. Inclusive, às vezes a gente diz: aquela pessoa não tem na missa. A gente não diz isso. Aquela criança não tem na missa, criança não tem na missa. Criança, não tem, na verdade, as crianças não têm na missa. As crianças têm na missa quando são ligadas com seus próprios pais. Aliás, o que você vai dizer? As crianças só fazem aquilo que vem que os seus pais fazem. As crianças só falam aquilo que vem que os seus pais falam. Quando o pai e a mãe exercem, de fato, o seu papel de pedagogo ou de pedagogo. Quando o pai assume, de fato, o seu papel de pai dentro de casa. Porque quando o pai e a mãe não exercem os seus papéis de pai e mãe, as crianças vão aprender fora. Então, aquilo que deveriam aprender dentro da própria casa, dentro da sua própria família, vão acabar por aprender lá fora. E a gente pode ver a criança: mas essa criança é filha de quem? É filha de quem? Mas o pai dela não é assim, a mãe dela não é assim, como é que ela saiu assim? Saiu assim porque alguma coisa escapou dos pais. E quando Jesus diz: bem-aventurados os puros de coração, que poderão a Deus, está exatamente chamando a nossa atenção para que aprendamos a pureza divina. Bem-aventurados os que promovem a paz, quem dera, meus irmãos e minhas irmãs, se nós na nossa comunidade da Figueira pugnássemos pela promoção da paz, não a violência, não ao ódio, não à vingança, não a brigas, não a incompreensões. Nós podemos, inclusive, cada um pensar diferente, cada um da sua maneira, olhar as coisas, entender as coisas de uma forma diferente, interpretar as coisas de uma forma diferente, mas não podemos fazer recurso a forças, a violência, a guerra. Se todos nós vivêssemos na oração de São Francisco de Assis, alicerçada nessa bem-aventurança, bem-aventurados que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus, nós teríamos sido de fato instrumentos da paz. E teríamos rezado agora: Senhor, fazer de mim um instrumento da vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver guerra, que eu leve a paz. Era tão bom, meus irmãos e minhas irmãs, as nossas comunidades se converteriam exatamente em comunidades pacificadoras, pacíficas. Mas isso não deve nos levar a pensar numa paz lá daquele povo de alemão, aí no Rio de Janeiro. Não, essa paz, a paz que Jesus Cristo pretende deixar.
cachorro entre nós, não uma paz que se limita no silêncio das águas. É uma paz que sai do fundo do coração, porque o silêncio que se limita, ou a paz que se limita no silêncio das águas, é uma paz que nos olha, é uma paz passageira, é uma paz que esconde o barril de pólvora que está lá dentro do nosso coração. E é por isso que se costuma dizer que uma pessoa que está quietinha lá no seu mundo, fechadinha lá, uma pessoa que está quieta, pode ser perigosa. Porque a gente não sabe onde está o barril de pólvora que está lá. Nós não sabemos a que momento que vai explodir. E no dia de explodir, a nossa casa pode cair. Então, nem sempre o silêncio significa paz. Nem sempre quem está calado significa que está concordando com a gente. Mesmo a gente acha que quem cala consente. Não é nada disso, não. Às vezes está à espera do momento próprio, da hora própria, para explodir. E acontece então um tsunami ou um vulcão dentro da nossa própria casa. A paz que Jesus está dizendo aqui, bem-aventurados que promovem a paz, é de fato uma paz que está no nosso coração. Bem-aventurados aqueles que são perseguidos. Perseguidos por causa de quê? Por causa da sua religião, por causa da sua fé, por causa da sua pertença à comunidade, por causa da sua religião de vida, da coerência de vida, por causa de defender aquilo que é certo. E vocês sabem disso bem, que todas as pessoas que falam a verdade não são bem apreciadas, não são bem acolhidas por aqueles que cometem várias apalpatuas, vários crimes, que é reto, não encontra receptividade diante dos corruptos, diante daqueles que gostam de cometer patifarias no mundo inteiro. E então Jesus diz: bem-aventurados são todos aqueles que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós quando os perseguirem, quando os injuriarem, quando mentirem, mentindo, disserem todo tipo de mal contra vós, porque nessa altura vocês estarão trabalhando para um novo céu e para uma nova terra, onde não haverá mais nada disso, como João diz nesse texto que acabamos de ouvir no livro do Apocalipse, versículo 21, capítulo 21, versículos 1 até o versículo 7. A João diz: olha, eu vim um novo céu e uma nova terra. A primeira terra, o primeiro céu, deixamos de existir. Mas isso, João, está vendo tudo isso aqui. Então, esse novo céu e essa nova terra, meus irmãos e minhas irmãs, nós devemos começar a trabalhá-lo já aqui. De que forma vamos trabalhar? Vivendo as bem-aventuranças. Por isso é que disse há pouco que as bem-aventuranças são exatamente um passaporte do nosso governo dos céus. Quer ir para o céu? Então viva as bem-aventuranças. A vivência das bem-aventuranças estará exatamente trabalhando, moldando, construindo, edificando um novo céu e uma nova terra. Ou seja, isso aqui não deve se limitar somente em palavras, deve ser coisas concretas, deve se traduzir em obras. E é por isso que o livro da sabedoria, que juntos acabamos de ouvir, vai nos dizer que todos os homens e todas as mulheres que tiverem vivido as bem-aventuranças e que tiverem trabalhado bem aqui na terra, já estarão exatamente reservando o seu lugar lá no céu. E capítulo 3, versículos 1 a 9, no livro da sabedoria, como o primeiro texto acabamos de ler agora, diz: a vida dos justos está nas mãos de Deus, nenhum tormento os atingirá. A partir dessa fala, nós nos remetemos ao Evangelho, quando Jesus diz: bem-aventurados sois vós quando os perseguirem, quando os caluniarem, quando vos injuriarem, quando mentirem, disserem todo tipo de mal contra vós. Alegrai-vos, porque a vossa vida está garantida no reino dos céus. É bonito, meus irmãos e minhas irmãs, saber que os três textos, todos eles nos aproximam daquilo que nós estamos a celebrar hoje. O dia dos finados, disse finados, mas não é tanto assim finados. Dia dos fiéis, aqueles que passaram por este mundo, na linguagem de São Paulo, combateram o bom combate,
guardaram a fé, terminaram a sua carreira e hoje recebem, ou estão à espera do recebimento da coroa da imortalidade. Estão num lugar especial, específico, esperando. Ou seja, estão no purgatório. E quando falamos do purgatório, tendo sofrido leves correções, Deus os achará dignos de si e os receberá dos seus anjos. É o dia em que nós celebramos o dia dos nossos entes queridos, aqueles homens e mulheres com quem nós vivemos, com quem nós partilhamos a maior parte do tempo, o pai, a mãe, os avós. É o dia de recordarmos aqueles abraços, aquelas palavras que curam, que libertam, aquela comidinha gostosa que a mamãe fazia, ou que a vovó fazia, e que hoje temos saudade daquela comida. Temos saudade daqueles abraços, temos saudade daquelas conversas, temos saudade daqueles conselhos, temos saudade, sei lá, de tantas coisas que nós vivemos e vivemos quando essa pessoa já vivia com a gente, fazia e agia dentro da nossa própria casa. Eu digo que nós não devemos encher de tristeza, não, mas de fé na esperança, de fé na confiança, de fé na certeza, como dizia Jó, de que um dia nos encontraremos novamente com esses irmãos e com eles viveremos para sempre. Assim, meus irmãos e minhas irmãs, esse dia deve se converter de fato num dia de oração. Um dia em que nós devemos levar a flor, mas não aquela flor que vamos levar e vamos lá em cima da culpa, daqui a pouco seca e desaparece. É o dia de fazermos subir ao céu as mais lindas flores, as nossas orações, pelos nossos irmãos que jazem por a flor. É o dia em que nós devemos largar, abrir os nossos braços para dizer: vocês que estão lá em cima, vocês que são santos e santas, que já conseguiram, cuja festa celebramos ontem, intercedendo por nós, que estamos nesse lado de lágrimas, chorando e gemendo. Portanto, a igreja peregrina, ou seja, é o dia em que nós nos unimos às três dimensões da igreja: a igreja do infante, a igreja dos santos, das santas, a igreja dos arcanos, dos querubins, dos serafins, que está lá em cima no céu, e a igreja que está no purgatório, que são os nossos irmãos e irmãs, e nós, igreja, que estamos a caminho, em direção à cidade santa. Conforme João Paulo disse, o primeiro céu vai passar, a primeira terra vai passar, e eu verei um novo céu e uma nova terra. Para lá entrarão todos os homens e todas as mulheres que tiverem vivido as bem-aventuranças. Vamos então nos encher de coragem, vamos encher de fé, vamos encher de esperança e de confiança. Abracemos as bem-aventuranças, porque elas e delas dependerá o nosso futuro de entrar no novo céu e na nova terra, onde com Deus, Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, e todos os justos e justas vivem eternamente. Com eles viveremos também nós. Por isso, nos colocamos de pé, vamos acreditar, renovando a nossa fé na ressurreição dos mortos e na vida eterna. Creio em Deus, Pai do Senhor Deus, Criador do céu e da terra. Yeah.
vós a esperança, só que Jesus. Dai-lhe, Senhor, a vida em Cristo. Deus da justiça, concedei que governantes busque fazer na sociedade humana um reflexo da pátria celeste, nós o pedimos. Dai-lhe, Senhor, a vida em Cristo. Deus dos mortos, protegei os pobres, por defender os direitos dos fracos e desassistidos, nós o pedimos. Dai-lhe, Senhor, a vida em Cristo. Deus misericordioso, ajudai-nos a perseverar na busca e vivência da misericórdia, que nos leva a reconhecer a dignidade de cada pessoa. Nós os pedimos. Dai-nos, Senhor, a vida em Cristo. Deus da paz, acolhei na paz e na felicidade eterna nossos familiares falecidos e todos os que faltaram na vida pelas bem-aventuranças. Nós os pedimos. Dai-nos, Senhor, a vida em Cristo. Deus eterno e todo-poderoso, Senhor dos vivos e dos mortos, concedei àqueles pelos quais rezamos o perdão dos pecados e a vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Isto é o meu corpo e será entregue por vós.
é o cálice do sangue. O sangue da nova e eterna aliança será derramado por nós e por todos para a remissão dos pecados. Fazem isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando agora o Pai em memória do vosso Filho, da sua bastante gestada, da sua gloriosa ressurreição, e de sua exceção ao céu, enquanto estamos a sua nova vida, nós vos oferecemos em santa graças este sacrifício de vida e santidade. Olhai com bondade a frente da vossa Igreja, reconhecer o sacrifício de reconciliar convosco, e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. E ele faça de nós uma oferta perfeita para alcançarmos a vida eterna. Com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos, e não cessa de interceder por nós na vossa presença. E agora, quando suplicamos ao Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação esteja a paz e a salvação da vida inteira, confirmando bem a caridade da vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso Senhor, Papa Francisco, o nosso bispo João Francisco, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo, conquistastes. Atendei as preces da vossa família, que está aqui reunida na vossa presença. Reuni em vós, Pai da Misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Olhai com bondade, acolhei com bondade o vosso reino os nossos irmãos e irmãs, que partiram desta vida, e todos que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, estamos também nós ansiados eternamente a vossa glória, por Cristo nosso Senhor. Por ele, dás ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e de Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos, Pai nosso. Senhor, eu não sou digno de receber a graça, mas eu
recebestes a graça do batismo, concedei-lhes a plenitude da alegria eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, a unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. A todos e a cada um desejo bom dia, os finados, vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe.